assoleiro aqui, velho. Ah, mano, foi feito trampo de suspensão, chapeada. É, eu vi no interior. Interior de cor de whisky. É cor de whisky isso aqui, né? Cor de uma cor diferente, é, né, cara? Todo mundo faz caramelo. Eu resolvi fazer um whisky diferente, né, cara? Foi pintado o painel também. O cofre do motor foi feito. Ela não tá pronta ainda. O banco também foi feito na cor do painel. Tudo aqui dentro. Todo mesmo cor. Aquele pneu que você tá usando ali é um 65? 6540, R18, ala 7, suspensão fixa. Fixa, cara? Fixa. Como você anda desse jeito aí, rapaz? Ah, tem jeitinho, né? O pessoal de Piracicaba, cara, igual eu falei pra vocês, cara, os caras andam abaixo aqui, velho. Nunca vi gente pra andar abaixo igual o Piracicaba. Eu não consigo andar igual os caras andam, não, velho. Aqui no volante aqui ele mudou, ele não colocou. Antigamente o pessoal colocava o volante da Surf, né? Agora o pessoal tá colocando o volante aqui do Jetta, cara. Isso é bonito esse volante, hein? Combinou com o painel também ali, ó. O detalhe aqui também, ó, é o uísque, cara. Tudo uísque, ó. Bonito pra caramba, né? Interior, um banco, ó. Vou mostrar pra vocês agora aqui por fora como que tá bonito esse carro. Quer ver, ó? Não sai lá pra nós ver, né? Olha só a saveira dele como que tá. Fala aí se não tá chave essa saveira aqui, cara. Ó, ele vai abrir lá pra gente ver o cofre lá. Mas tá ajeitada, cara, ó. Aqui os carros aqui também, tem uns carros aqui no evento, ó. Tá em projeto ainda ou você tem que mudar alguma coisa? Tá em projeto ainda, não tá pronto. Aí, ó. Tem umas coisinhas. Mas já começou lá, pelo menos lá já tá, ó. Já tá no jeito, cara. Foi tirado o motor, foi pintado o motor também. O motor também foi pintado? Foi pintado o motor, foi pintado tudo. Olha como que tá bonito, cara. Aqui, estofamento aqui, velho. Nossa, eu sou louco pra fazer isso na minha saveira, velho. Vou fazer aqui um gostei aqui pra vocês. O carro tá bonito, cara. O carro tá bonito.